verdade. E o pessoal do destacamento aéreo embarcado da Marinha da Fazenda está saindo agora com uma operação de reconhecimento dessa Ibstow. Vai ficar acampado, vão seguir para lá um grupo de, vai seguir para lá um grupo de pesquisadores brasileiros, vão passar quase um mês acampado nessa ilha para desenvolver pesquisas científicas lá. Um dos integrantes dessa equipe é o Alexandre Kassuga. Alexandre, como é que é olhar o pessoal fazendo essa operação de reconhecimento e saber que amanhã a missão de vocês vão estar seguindo para lá? Lá é uma situação diferente, né? Com certeza, 50 dias acampados, mas uma situação muito extrema, é muito frio, mas já está preparado, já fez o treinamento, já temos equipamentos, já está bem preparado para fazer. A gente segue acompanhando tudo por aqui, você também, nas nossas redes sociais.